amigos da ConecTV, muito boa noite. Bem-vindos a mais um programa Cidadão de Bem. Esse programa que visa levar até você as informações sobre os heróis da segurança pública, sobre os heróis da educação. E hoje não vai ser diferente, o nosso tema vai ser educação. E eu quero já falar para você, se você ainda não tem o nosso aplicativo do ConecTV no seu celular, você digita lá ConecTV no Play Store do teu celular você vai ter lá no seu celular você vai poder assistir o programa ao vivo a programação da Conect ao vivo e se você quiser assistir um outro programa é, do Cidadão de Bem que você perdeu vai lá no YouTube digita lá programa Cidadão de Bem que você vai acessar os outros nossos programas tá bom e hoje não poderia ser diferente é, o nosso assunto é educação mas é uma outra forma de educação né? é, você veja é, um país que nós temos hoje quase 13 milhões de desempregados e que nós temos aí cursos caríssimos, desponta no nosso cenário nacional é, os cursos profissionalizantes, né? que formam pessoas em várias atividades que você não precisa cursar um curso de graduação, de bacharelado numa faculdade. E eu estou aqui hoje com a minha amiga, a Rosiane Alecrim, ela que é coordenadora da unidade Osasco, da Escola Profissionalizante Argos que fica aqui no centro de Osasco e ela vai falar um pouco para a gente, né, Que como que é o curso profissionalizante, é, essa temática que eu creio que é muito importante hoje nos dias de hoje. Tá bom? boa noite. Então, tudo bem, Rose? Como vai? Boa noite. Tudo bem. Agradeço a oportunidade de estar aqui falando um pouco sobre a nossa escola, sobre o curso profissionalizante, a importância dele hoje no mercado e agradeço a oportunidade. Joia, eu que agradeço você ter aceito o nosso convite. Né? Eu já quero perguntar assim para você, no nosso cenário hoje, que a gente vê a falta de mão de obra, mas ao mesmo tempo nós vemos aí é, é, 13 milhões de desempregados, mas também a gente olha, né, quando a gente abre os sites das empresas de busca de emprego, a gente vê muitas ofertas de emprego. Né? Então, é, a, a escola Argos, como ela funciona? A que público ela está voltado? Como que é, é, é essa a situação no cenário do curso cursos profissionalizantes? Bom, a Escola Argos ela tem como papel principal capacitar profissionais para ingressar no mercado de trabalho. Então hoje é, as, as pessoas que nos procuram para fazer um curso, ela quer ou se atualizar para o mercado de trabalho ou então abrir o próprio negócio, é, se, se qualificar mesmo no mercado de trabalho. Muitos deles, muitas das nossas áreas, eles querem é, abrir o próprio negócio, porque o desemprego está grande, então eles querem trabalhar por conta própria. E nada melhor do que ir para uma escola de curso profissionalizante, onde o curso ele é 80% prático. Então o aluno ele sai de lá com a prática mesmo, né, é, sabendo fazer e para as empresas também a importância de ter esses profissionais que sabem saem sabendo fazer eles não saem somente com a teoria eles saem com a prática então hoje o nosso público ele é esse esse que procura estar preparado para o mercado de trabalho e a nossa escola ela está aqui para preparar profissionais para o mercado de trabalho excelente e é, quais são os cursos e que uma escola, né? É, eu falei aqui surgem no, no mercado novas escolas profissionalizantes, mas não é o caso da Argos, né? Parece que ela tem mais de 50 anos hoje de atividade nesse segmento. Né? É, hoje a escola Argos tem mais de... tem 58 anos de mercado, então já foram muitos profissionais formados. Nós temos é, relato de muitas, muitos profissionais que se formaram na Argos, hoje ele sustenta a família, hoje ele tem o próprio negócio. e conseguir ingressar em empresas grandes ou então abrir a própria empresa então a importância do curso profissionalizante hoje eu digo que é, é, é gigantesca para essas pessoas que estão aí fora batalhando por um emprego não consegue porque não tem não está capacitado é, leva um tempo se grande né para se vai para uma faculdade né eles vão para a faculdade são quatro anos de graduação e eles vão sair de lá com a teoria né? Do, do do curso que eles vão fazer e às vezes o ele não tem o um investimento suficiente para dar esse esse start na, na carreira e o curso profissionalizante ele vai dar isso proporcionar isso para ele vai abrir a porta pro, do mercado para ele onde ele pode depois se graduar melhor né pode gal, gal ganhar outros, é, outros isso, outros patamares na vida profissional. Significa então que isso é uma forma rápida dele ser inserido no mercado, Exatamente. né, vamos Exatamente. Eu acredito até que o, que o perfil que vocês têm, é, você vai falar um pouco do perfil dos seus alunos, mas é, é, em tese a pessoa ela, ela precisa, ela, foi ela ficou desempregada, muitos deles não têm qualificação né, profissional, às vezes sabe porque aprendeu, mas é, a, a escola, ela, hoje o curso profissionalizante. Ela oferece essa vantagem da pessoa ser inserida rapidamente no mercado de trabalho, porque os cursos parece que são, são mais rápidos. Como funciona? Olha, os nossos cursos eles duram em, em média de quatro a dez meses, né? De três, quatro. Tem cursos que duram um mês. É, temos diversas áreas, né? Hoje nós temos aquele profissional que trabalhou por muito tempo, se aposenta e quer abrir um próprio negócio. Por exemplo, no área de chaveiro, é, as pessoas elas já trabalharam, né? E ela quer ingressar no abrir o próprio negócio, ter uma renda extra além da aposentadoria. Então nós temos profissionais que nos buscam com esse temos também profissionais de diversas áreas, por exemplo, mecânica, digamos assim, que eles vão buscar é, abrir o próprio negócio para sustento mesmo da própria família. Outros buscam porque querem arrumar o próprio carro, querem é, são diversos pontos, mas na maioria das vezes eles vão buscar para sustento da família mesmo, né? Então é, nós somos muito felizes. Por, por poder proporcionar isso aos nossos alunos. E nós vemos, nós temos retorno deles, né? que eles vêm e falam: olha, eu sou muito grato a essa escola porque me proporcionou hoje, eu tenho uma casa, porque eu, foi, foi daqui que eu comecei. Eu comecei aqui e hoje eu consegui abrir outros espaços. Sem sombra de dúvida. A gente estava conversando né, nos bastidores e eu vi que é, existem muitos cursos que nem eu sabia. Que havia curso nesse sentido. Vocês têm curso até para ensufilmar carro, né? para envelopar carros. Né? Queria que você falasse um pouquinho, no geral, dos cursos é, que vocês têm lá. Sim. Olha, nós temos cursos desde a parte administrativa, que é o assistente administrativo, que prepara o funcionário para abrir a própria empresa, ou então para para trabalhar numa empresa, abrir ou trabalhar numa empresa. Às vezes ele já é um profissional que trabalha no mercado, é, já tem o, o seu negócio, mas não sabe administrar ainda, né? não é um gestor. Então ele vai para a nossa escola para fazer esse curso. Então desde a parte administrativa, a mecânica, a refrigeração. É, a área automotiva que abrange aplicação de filme, envelopamento, som e alarme, que a garotada aí que tá que é jovem, que ainda não, não conseguiu esse esse investimento para uma faculdade e ter um sonho, né, de ter o próprio negócio, eles eles são os que nós mais procura para fazer os cursos de na área automotiva. Interessante e além de esse pequeno, desse microempresário esse investidor, né Vamos supor, a pessoa vai fazer um curso para se aperfeiçoar é, no que ele, ele já está trabalhando numa área e ele não tem ainda ali, talvez, a cereja do bolo, digamos assim, que ele precisa para poder se aperfeiçoar, para poder conquistar um emprego melhor, né? É, qual, é, vocês têm é, a pessoa sai dali vocês têm uma indicação para empresas é, é, eles saem como funciona essa inserção daqueles que não querem ser empreendedor individual é, o microempresário vocês têm uma parceria com empresas como funciona essa parte lá do curso nós temos parceria com diversas empresas né? é, muitas empresas elas mandam os próprios funcionários para serem é, qualificados na nossa escola e nós temos também é, as empresas que nos mandam vagas né, para ser para ser demonstrada lá nos nossos murais, divulgadas, né? nos nossos murais, e os alunos entram em contato com essas empresas através da Argos. Então, é uma empresa com renome no mercado, ela é conhecida pela indústria. Então, as empresas mesmo procuram nossos nossos alunos. Muitos dos nossos alunos já saem da da escola é, indo para o mercado através dessa dessa parceria com as empresas bacana né e o teu corpo docente lá, os professores né é, eles são formados quais, quais são os perfis deles né como, como eles eles trabalham na prática tem empresas ah. É, ser um bom professor ele tem que ter um curso ele já se especializou em alguma coisa Sim, normalmente. todos os nossos professores eles atuam na área de do na área por na exemplo área o mecânico né? é o professor nosso de mecânica ele atua na área de mecânica porque ele está atualizado no mercado Sim, entendeu uh -huh. todos os nossos professores aqueles que não têm a própria empresa que nós temos professores de é, refrigeração e ar condicionado por exemplo que eles têm a própria empresa aliás esse esse curso de refrigeração e ar condicionado estava falando para mim que está bombando, né? Ou seja, tem Sim. uma alta procura. Como, como é isso? Será que é por causa do, da, do, do nosso país que é tropical? O pessoal está adquirindo mais esse tipo de, de, de produto? Olha, já há algum tempo, o, na minha escola, o curso de refrigeração e ar-condicionado é um dos mais procurados. É, a demanda é muito grande e a procura é muito grande, né? Então, precisa de profissionais qualificados e eles procuram a Argos, que é referência nisso, né? nessa área. Então, o. É muito grande a procura. E, e o mercado procura-se muito esses profissionais para atuar. E é gigantesco. Eu tenho turmas, todas as turmas que eu tenho hoje, elas têm é, de, de 30 alunos. A que tem menos alunos são 15 alunos para atuar nessas áreas. E, como eu havia dito, o, os profissionais, das, da, da, por exemplo, um professor de ar-condicionado, ele, ele tem a própria empresa e ele o aluno qualificado ele já sai de lá com a indicação para esse mercado. O agora nós estamos no período do inverno e a escola está cheia, a minha escola está cheia de alunos de ar condicionado, porque sabe que a demanda no verão vai ser muito grande, a procura por profissional nessa área no verão vai ser muito grande, então eles já estão se preparando agora para poder atuar no período do verão. Uma curiosidade, vamos supor, um, um mecânico de ar, não sei se é mecânico, ou um técnico, né? De ar condicionado. Mecânico de ar-condicionado. Mecânico de ar-condicionado. Ele formado, ele sai lá da, da, da escola profissionalizante, no caso da Argos, ele sai lá e ele, vamos supor que ele vai ser inserido já no mercado de trabalho. Né? Em média, qual é o salário de uma pessoa dessa aí? Você tem, cê tem Olha, ideia? Para um iniciante, é, ele sai em média de 1.800 reais. Poxa vida! é um iniciante é um bom negócio né fazer um curso onde você vai fazer um investimento pequeno Sim. Né? E, um, e curto e um curso rápido e já Sim. ter né? um investimento de mais de dois salários né? é esse curso ele tem é, ele 10 é meses de duração mas nós temos dez cursos dias. de segmento para ele então hum. o aluno ele pode sair só um mecânico ou ele pode se aprimorar ainda mais dentro da escola bacana bacana bom o papo tá bacana pessoal e nós já vamos chamar os nossos colaboradores. Eu estou conversando aqui com a coordenadora da unidade de Osasco da Escola Profissionalizante Argos, a Rosiane Alecrim. A gente já volta. Até já. Estamos de volta com o nosso programa Cidadão de Bem, hoje falando sobre cursos profissionalizantes. Né? É um segmento que muitas pessoas estão é, aderindo a essa modalidade. Pessoas que estão desempregadas, ou pessoas que querem se especializar, pessoa que se aposentou, quer fazer um curso bacana aí. Então, até para agregar valores, curso de chaveiro, curso de envelopamento de carro, estava conversando aqui. Vamos ver como é que funciona tudo isso aí, né? Vamos continuar conversando com a Rosiane Lecrim, ela que é coordenadora da unidade Osasco, da escola Argos, cursos profissionalizantes. Estava né? conversando aqui, né, Rose? É, além de vocês formarem as pessoas para abrirem seus próprios negócios, você disse que havia uma deficiência das pessoas abrindo os negócios e que muitas vezes não conseguiam é, evoluir em virtude de, de falta de noção de administração. Né? E vocês mexeram com isso. Como que é? Sim, nós percebemos que o mercado hoje se forma muito profissionais, abre, vai lá e abre o seu próprio negócio e não consegue ir para frente por muito tempo. Né? Encontra-se a dificuldade da concorrência, de como se colocar no mercado. Então, a escola hoje é uma das maiores preocupações nossa é de é, ter cursos para mostrar para eles, dar um norte para eles, de como eles se colocar no mercado de trabalho, é, de como ele manter um estoque, de como ele é, vê o Concorrente dele, né? de como ele se colocar nas redes sociais, porque hoje as, as, redes, as mídias sociais é, uhum. é, é onde está o, o nosso cliente. O nosso cliente hoje, ele procura lá por algo, ele já vai direto na mídia, né? Nas mídias sociais para saber como que está. Então, o, o nosso profissional, ele sai de lá. É, sabendo praticar, mas e como que ele vai fazer a gestão desse trabalho? Uhum. Então hoje a gente está trabalhando isso com eles, é, tra trazendo cursos para eles, para que eles possam saber administrar o negócio deles, né? Bacana. Vamos ver um pouquinho do do, do lá da, da parte da, da escola, né? É, o curso curso de mecânica, né? mecânica de autos. Como que, como que é feito assim? Basicamente o curso. Vocês tem carro lá dentro. Como é que funciona? Eu não entendi. Não, nossos cursos eles são por módulos, né? É. Aí tem os motores, parte de montagem, desmontagem. Eles aprendem a substituir as peças, ele aprende na prática. O nossos, esse curso ele é 80% prático. 80%, 80 prático. Excelente. Então o aluno ele aprende na prática, né? Montando, uhum. desmontando e é um curso que tem procura até por mulheres, né, por ser curso de mecânica nós temos sempre mulheres inseridas nos nossos cursos. É isso que eu ia perguntar para você. Hoje as mulheres estão mais é, voltadas para isso. Antigamente as mulheres nem tanto procuravam cursos, cursos ou profissões que eram exclusivamente de homens, né? Hoje a gente vê que não é mais isso. Existe. Como que é teu público feminino lá para curso de mecânica, por exemplo? Temos, nós sempre é, temos mulheres inseridas em, em diversos nossos cursos, né? que é voltado, né? digamos assim, para a área masculina. Tanto que nós estamos querendo implantar cursos para as mulheres mesmo né voltado mecânica para mulher, um curso mais, mais básico porque às vezes nós mulheres sabemos dirigir, mas não sabemos como o nosso carro funciona. Só sabemos disso. Conheço dirigir. pessoas assim, hein? <laughs> não sabe nem onde fica o step do carro. Se é o pneu, é um caso sério, hein? <risos> <risos> Exatamente. Então, nós estamos querendo trazer cursos voltados para essa praticidade, para a mulher saber lidar com pequenos defeitos, pequenos reparos no carro. Mas, hoje, as mulheres já estão inseridas nos nossos cursos. Mesmo não tendo essa divisão, elas já estão inseridas. Excelente. né? Vamos ver mais alguma. alguma... Uma foto de, de... eletricidade industrial. É, o que, que é esse curso? É, é para empresas mesmo? A pessoa aprende a mexer com, com grandes redes elétricas? Sim. É, esse curso, a eletricidade predial, ele se torna um eletricista instalador. Essa, esse eletricista instalador, ele pode tanto estar tá trabalhando para ele mesmo, quanto para o mercado de trabalho. Né, ele pode estar tá se tornando um eletricista instalador, prestador de serviço, aquela pessoa que é o, é, vai lá com o seu cartãozinho é, e trabalha, atende ali na, na região do, dele, ou para a indústria. E temos também a parte de comandos elétricos que já é voltado para a indústria. Então nós temos um curso completo, que é, o, é eletricidade predial mais comandos elétricos. Bacana. É, a demanda que você tem lá à noite, é, os horários dos cursos, eles são flexíveis, é, a duração de cada curso, eu digo assim, tem curso aí que você diz que está durando em média 10 meses, todos os cursos, o maior que você tem lá são 10 meses, apesar de, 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 de por módulo, né? tem mais, tem, é, tem é, continuação do curso, por exemplo. Sim, o curso, por exemplo, digamos o curso de eletricidade predial, ele é dez meses. Uhum. Só que, por exemplo, eu só quero fazer a parte de eletricidade predial, que é o eletricista instalador, uhum. é, ele é seis meses de duração. Uhum. Ah, eu quero fazer ele completo, com a parte de comandos elétricos, então ele vai fazer o curso completo que dá dez meses de curso. Uhum. Então, e temos cursos rápidos que duram uma semana, por exemplo, curso de aplicação de filme, ele dura uma semana. Aí temos o horário da manhã, temos o horário da noite. É, como os nossos cursos eles são para profissionais atuantes, a, o, o, nós estamos in, tentando inserir outros horários no decorrer do dia, né, para disponibilizar mais para outros públicos, né. Mas a nossa grande demanda é à noite, que é das 19 às 22 horas, e aos sábados, que é das 8 até as 5 da tarde, nós temos curso hoje. Você poderia falar, você pesquisa aí, né? É, uh, apesar que os cursos que vocês estão fornecendo e que a gente vê o mercado, ele tem aí, está aquecido e tem. É, tem algum curso novo que vocês estão de olho aí que você poderia falar? Olha, está vindo um curso aí que isso. Porque as escolas elas se adaptam né? à, à necessidade do mercado, né? Teria algum curso novo que vocês pretendem colocar, a gente ficar de olho já nesse segmento? O que você pode falar sobre isso aí? Sim, hoje nós estamos é, querendo aprimorar, na verdade, uhum. né? é, o curso de refrigeração e ar-condicionado. Porque ele é, ele é muito expansivo, né? A área de, de ar, refrigeração e ar condicionado. É, o aluno ele pode fazer tanto sua parte de refrigeração que abrange a parte de geladeira, freezer, bebedouro, essa é aquela parte de refrigeração do supermercado, câmeras frias, ele aprende isso no curso e temos a parte de ar condicionado que é o ar condicionado de janela, split, o central, uhum. né? Então e tem mais demanda. Então hoje é, nós estamos querendo implantar mais coisas dessa área porque nós estamos vendo que o mercado já tá está mudando e tem novidades e que nós queremos trazer bacana vocês têm até curso de, de motos lá né tem alguma foto aí produção olha só uhum. sabe que eu sou apaixonado por moto né Sim, é, eu sei eu tinha é, eu já que falei para você um desejo né de fazer. eu tenho o desejo de fazer um curso de moto para ter aquilo de mexer sabe mexer Sim. com a minha moto de ter agora eu tô sem moto mas logo logo que eu comprar a moto Mexer, cuidar, trocar, zelar e esse curso aí é, vocês têm é, dois segmentos, né? Para dois, Com... explica um pouquinho desse curso aí. Sim, o curso de mecânica de motos ele é completo, ele abrange a parte de é, mecânica e elétrica tudo mecânica elétrica e injeção de motos. Nossa. Aí é as motos de 125, 150, 250 cilindradas, uhum. mas a parte de injeção eletrônica e também temos o mecânica avançada que é para cilindradas maiores, né? Maiores. É, né? isso, ele também ele é um curso é 80% prático. Ele tem duração de seis meses. Rápido, hein? Ele é rápido. É, relativamente rápido. Ele é relativamente né? rápido. Temos cursos na semana, no sábado, semana manhã, semana à noite. É um curso hoje que tem muita demanda também. Muita procura. Muita procura. É No mercado hoje é um dos cursos que muito procura. E o que você falou é muito interessante. Porque muitos dos nossos alunos eles procuram para mexer nas próprias motos. Nem sempre é para ir para o mercado de trabalho. Às vezes eles têm uma moto lá que é a paixão dele, né? Que é apaixonado por motos, ele quer fazer para poder mexer na própria moto, porque já teve um custo alto, tanto no mecânica de motos quanto no mecânica de autos. Temos pessoas que vão para fazer para cuidar dos seus próprios carros. É, eu, eu vejo assim também. Por exemplo, principalmente as pessoas que dependem da moto para trabalhar, né? Sim. Os motoboys, as pessoas que dependem aí desse transporte, nem sempre, porque anda muito, né? Com o veículo. Então, sempre o veículo vai dar problema. E toda vez que o veículo der problema, ele levar numa oficina de moto, ele vai gastar dinheiro que nem sempre a pessoa ganha para isso. Exatamente. Então, o curso sai de uma forma, um investimento relativamente barato, onde ele pode fazer a manutenção não só preventiva, como trocar as peças que eu estava vendo ali que é lógico trocar a peça, a gente olhando assim a gente acha que é fácil mas ele tendo a técnica a teoria de, to de trocar depois na prática é, fica mais fácil né Comalente com certeza esse curso, com né? certeza ele é muito bom é, muitos jovens jovens muitos né? jovens procura por ele é, as turmas têm sempre muito é muito cheia Sempre é, eu, muita procura. Se eu criar coragem, eu vou ver se eu faço esse curso lá. Vai ser muito bem-vindo. <laughs> e me diz uma coisa. A idade do... Você falou jovens, né? Você tem ali... A faixa etária, ela é ali mais abrangente possível, né? Você tem desde o jovem que... É, a partir de que idade a pessoa pode come começar a fazer um curso? Olha, como nós temos cursos de informática, existe muita procura por é, jovens de, de 14, 15 anos para fazer o curso, um curso, por exemplo. É, temos também essa mesma faixa etária para moto, é, costuma dizer que é a paixão do, da, da pessoa. Né? O pai é. quer que ele faça informática ele quer fazer mecânica de motos. Aí a gente costuma dizer, ó, a paixão dele é a mecânica de motos, ele quer fazer esse curso. Então, é, é, varia muito a idade, né? Temos desde essa dessa faixa etária dos 14 até 50, 60 anos. Nós temos alunos lá é, que vai para fazer cursos de chaveiro, por exemplo, que vai para fazer cursos de é, eletricista, que já tem. Um, é, ele trabalhou muito, e falou, agora eu quero fazer um curso que eu quero fazer, que eu quero ir. É, eu mesmo quero fazer as minhas, os meus reparos. Então temos várias etárias. Bacana, né? Bom, nosso papo tá bacana para caramba. Eu gosto desse assunto, né? Principalmente porque a gente traz, é, embora a escola tenha bastante tempo, mas traz uma opção, né? Para hoje com a crise que a gente tem no nosso país, traz uma opção. A pessoa que está desempregada, ela escolher fazer um curso. Esses cursos são parcelados, né? Sim, sim. Nós trabalhamos com com boletos, nós trabalhamos com cartão de crédito, cartão de débito. Nós tentamos facilitar de diversas formas para que o aluno não seja, isso não seja um empecilho para os nossos alunos. A nossa intenção é formar a mesma pessoa, é capacitar ela para o mercado de trabalho. Então, o que tiver ao alcance da escola para, para, para que o aluno saia dali com o objetivo dele é o que nós trabalhamos. Legal. Então, queria que você deixasse aí as considerações finais e o contato da escola, onde ela fica, os telefones. Sim. Tá bom? Sim. Nós ficamos aqui na rua República do Líbano, no centro de Osasco, número 79. É, ficamos a cinco minutos aqui da estação de Osasco. É, estamos ali há mais de 30 anos ali. Nossa! Estamos bastante Deus. tempo ali. É, passe lá, é, pega o nosso contato, a gente vai deixar o contato. Vamos, aqui, a gente né? vai deixar depois vocês. Deixa aí. o nosso contato aqui. É, as meninas estão lá para atender, passar as informações, qualquer dúvida que vocês tenham, faça uma visita, assista uma aula grátis. Para qualquer um dos cursos, é, vocês podem estar indo assistir uma aula grátis, vão ser muito bem-vindos. Eu quero agradecer a oportunidade de estar aqui falando mais uma vez. É, a escola ela está ali há muito tempo e, e às vezes tem pessoas que ainda não conhecem a nossa escola. Então, vão lá, faça uma visita, conheça os nossos laboratórios, assista uma aula, converse com nossos instrutores que vai gostar, né? Sem, sem gostar, dúvida, né? E é uma porta que vai se abrir para na perspectiva de novas, né? É, novas é, empreitadas para as pessoas, né? Bacana, Rosiane. Te agradeço, tá? Mais uma vez a sua presença, nossa porta continua aberta para você, para vocês da Argos, né? Sim. E é, leva um abraço lá para nós para o nosso pro diretor, né? E que ele precisar da Connectivity, estamos à disposição. Sim. tá bom sim só só esqueci de falar uma coisinha é, nós estamos na unidade de Osasco mas nós temos mais quatro unidades às vezes os nossos alunos eles uhum. trabalham na região e moram em outra região e gostaria de fazer o curso numa região e, ou vice-versa então é, às vezes você trabalha aqui mas mora em Santo Amaro então nós temos uma unidade lá é, temos unidade unidade Santo Amaro Itaquera e Lapa excelente e, e vai abrir outras unidades aí Vai sim. Deus quiser, <laughs> Deus tá bom? <laughs> Amém. Eu conversei aqui hoje com a Rosiane Lecrim, ela que é coordenadora dos cursos na Escola Argos, escola profissionalizante aqui em Osasco, mas também tem em, todo São, em toda São Paulo. Depois nós vamos deixar os telefones para vocês fazerem contato, tá bom? Então, muito obrigado pela tua presença. O programa Cidadão de Bem fica por aqui. E lembre-se, toda honra, toda glória, todo louvor pertence a Deus. Até a próxima semana. Um abraço.